Boa tarde a todos, a todas e a todos. É um prazer enorme estar aqui hoje mediando o seminário do dia, que faz parte da atividade dos seminários interdisciplinares de mulheres nas ciências e atividade de extensão Mulheres cientistas em movimento. São projetos que foram idealizados pela professora Blandina Viana e nós estamos aqui como colaboradoras desse seminário tão importante nos dias de hoje. Esse seminário faz parte também do Soapbox Women in Science, que é uma iniciativa Que busca dar visibilidade à ciência produzida por mulheres em todo o mundo, e também tem a rede de colaboração Cunhaxé de Mulheres na Ciência e o INCT Entrei. Hoje eu vou apresentar a professora Paula Risto, que vai ser a nossa. É, a grande cientista que vai estar aqui conosco hoje, a professora Paula é professora associada do Instituto de Biologia da Universidade Federal da Bahia. Ela é coordenadora do programa de pós-graduação em microbiologia, mestrado, é coordenadora do laboratório de bacteriologia e saúde, colabora com os grupos de pesquisa do Instituto Gonçalo Muniz, Fiocruz, Bahia. Ela é médica veterinária formada pela Universidade Fluminense, possui mestrado e doutorado em ciências em microbiologia. Pela Universidade Federal do Rio de Janeiro, realizou o doutorado sanduíche no Instituto Pasteur de Paris. Trabalhou durante dois anos na unidade de biologia de espiroquetas nessa instituição. Enfim, ela ela trabalha no laboratório de pato, coordena o laboratório de patologia e biologia molecular. Tem experiência em bacteriologia médica, microbiologia médica, doenças infecciosas de animais, biotecnologia. E atua em pesquisas relacionadas a leptospiras, leptospirosas, biofilme. Patonogênese bacteriana, desenvolvimento de vacinas e diagnóstico. Você tem que respirar de tanto para falar do currículo dessa cientista, que além de cientista é mãe e também sei que já passou pela arte como dançarina. Então é um prazer enorme estar aqui apresentando Paula Risto, é uma querida, e ela vai apresentar vida em comunidades e leptospirose. O que podemos aprender com os biofilmes? Contigo, Paula. Obrigada, querida. Boa tarde a todos. Obrigada, Flora, por essa apresentação, é, não só entusiasmada, como carinhosa, atenta. Obrigada, Blandina, Viana, pelo convite para fazer parte dessa disciplina. É uma disciplina que realmente está sendo assim uma, uma descoberta semanal. A cada semana a gente consegue aprender muitas novas, novas, novos conhecimentos, né, novas é, situações mundiais, questões relacionadas à diversidade de gênero, as dificuldades, aos desafios que nós temos na ciência. Então, está sendo um, um enorme prazer fazer parte dessa disciplina, é, que além de ser uma disciplina de graduação, é também um curso de extensão, né. Então, gostaria também de agradecer à Blandina por, por estar fazendo parte, além da disciplina, também do evento Soapbox Science, né, em Salvador, que foi um evento que ela trouxe da Inglaterra, e no ano passado, muito entusiasmada, me contactou e, e a gente começou a pensar, enfim, é, tentei contribuir o máximo possível, acho que não contribuí muito, mas pelo menos estou conseguindo participar. E também agradecer por esse evento ser sediado no, no canal da Cunhã Axé, que quanto mais eu conheço, mais eu sinto assim afinidade e reflito sobre as minhas próprias questões. Né? Então, obrigada, Flora. É, vou agora, então, compartilhar os slides. Vocês estão conseguindo ver bem os slides? Flora, só me dá um retorno sobre isso e me ouvir. Eu vou só... Conseguem me ouvir e me... E me... Eu creio que sim, né? Qualquer coisa vocês podem me interromper, tá? Bem, então como a Flora falou, eu vou falar um pouco sobre vida em comunidade e, e leptospirose. O que podemos aprender com os biofilmes? É, eu sou professora associado no Instituto de Biologia da UFBA e coordeno o Laboratório de Bacteriologia e Saúde. É, não Laboratório de Patologia e Biologia Molecular. Esse foi um laboratório que eu fiz o meu pós-doutorado, né? Na Fiocruz. Mas é um laboratório que eu col colaboro. Bem, então, aqui eu trouxe esse slide para apenas, assim, homenagear mais uma vez essa, esse evento maravilhoso, né? Que eu tenho o privilégio de fazer parte com todas essas mulheres incríveis, né? De áreas diferentes da... da da Bahia, né, que muitas não vieram da Bahia, mas atuam e se dedicam às ciências na Bahia, é, são cientistas de áreas multidisciplinares, e é um enorme prazer fazer parte desse seleto grupo e trouxe também o símbolo do Soapbox para privilegiá-lo também, esse evento incrível que seria na rua, mas esse ano, infelizmente, por causa da pandemia, estamos fazendo online. Bem, então eu trouxe um pouquinho, como tem sido o praxe na nossa disciplina, sobre as mulheres microbiologistas eu devo confessar que eu nunca tive talvez não sei se eu posso dizer interesse mas assim eu nunca tinha tido um, um momento um tempo de parar para estudar isso de fato tem várias microbiologistas mulheres que nos influenciam na atualidade são muitas na atualidade mas historicamente é, foram poucas que receberam os créditos pelas suas descobertas né nós vivemos sempre um tempo em que, normalmente, né, os homens receberam mérito pelas descobertas e muitas mulheres que ajudavam ou que foram até essenciais naqueles achados no laboratório, elas foram. não receberam os créditos, elas não foram é, contempladas, vamos dizer assim, com reconhecimento dos seus feitos. Né? Então, por causa dessa aula de hoje, eu fui estudar sobre esse tema e procurar o, o que havia, né, porque de fato eu conhecia historicamente mais. Os microbiologistas homens, né, como Luiz Pasteur, Robert Koch, é, Jenner, e, entre outros, até os principais da atualidade como o Brock, né, e me deparei com um cenário é, ainda, vamos dizer, de pouca literatura, aparentemente, mas um cenário que parece ser pulsante, né, uma, uma, uma temática que tem recebido bastante atenção, é, pelo menos nos últimos anos, é... Nas redes sociais, nos sites e também já com uma literatura, né? O que eu pude encontrar sobre as mulheres na microbiologia trouxe algumas referências, e vou compartilhar também no nosso, no nosso canal do Moodle vários sites que trazem informações sobre essas mulheres, né? Mas eu vou ressaltar algumas informações, alguma literatura. Esse livro eu achei muito interessante. Que fala sobre as mulheres, tanto é, mais num tempo um pouco anterior, vamos dizer, no século XIX até a atualidade. Né? E é, conta um pouco sobre a, a vida dessas mulheres, né? justamente assim as motivações delas na ciência e como é realmente a vida científica delas, a relação delas no laboratório e tudo mais. É, esse site achei muito interessante porque ele homenageia algumas mulheres importantes para a microbiologia fazendo desenhos em, em placas de águia com bactérias é, bioluminescentes. Então, achei muito interessante, tem várias é, mulheres interessantes, essa é a Abigail Sollers, que eu é, uso muito a literatura dela nos estudos de patogênese bacteriana, é, e vocês certamente estão reconhecendo outras, né? E a FEMS, né, que é a Federação Europeia de Microbiologia, também consagrou alguns artigos a esse tema né, no ano passado e trouxe é, interessantes entrevistas que eu acho que vale a pena também conferir sobre algumas mulheres cientistas é, da atualidade. Né. E eu vou contar uma história que eu conheci recentemente, né, estudando para essa aula de hoje, que é a da Mary Hunt, que é uma, era uma assistente de um laboratório. Né, na, nos Estados Unidos, que a partir de um problema que era, era é, enfrentado na época da Segunda Guerra, né, a, a necessidade de, de tratamento para as feridas, é, principalmente dos soldados, né, já tinha o, a descoberta por Fleming da penicilina em 1928, é, produzida pelo penicilium notatum. Porém, esse fungo, o Penicillium notatum, ele produzia quantidades mínimas de penicilina que não eram é, suficientes para tratar é, muitas pessoas. Né? Uma grande quantidade de cultura de Penicillium é, produzia pouca penicilina. Então, nos, nos anos seguintes à descoberta da penicilina, o mundo começou a pesquisar formas de é, otimizar a produção do antibiótico que já vinha salvando vidas, mas em pequena quantidade, né? E é, Mary Hunt então ficou incumbida no laboratório é, que ela fazia parte em buscar diferentes é, fungos que pudessem produzir mais antibiótico. E ela então era conhecida como a, a Maria Mofo, <laughs> aquela mulher que ia buscando coisas mofadas, né, para ver se conseguia isolar então algum fungo que produzisse esse antibiótico. E, de fato, ela encontrou no, na feira, que tem uma ilustração é, no canto superior, dela com um melão mofado, e ela levou esse melão, que tinha um mofo é, levemente dourado, para o laboratório, e ela identificou o Penicillium chrysogenum, que produzia bastante mais penicilina do que o Notatum. Né? 200 vezes mais penicilina. Então, essa notícia foi muito empolgante na época e eles após um tratamento com, com raio-x fizeram uma mutação nesse melão nesse perdão nesse penicílio e ele passou então a produzir mais penicilina mil vezes mais penicilina e então foi possível usar essa penicilina em escalas maiores para para tratar é, muitas pessoas na, na segunda guerra porém mary é, não teve o reconhecimento devido Hoje, na literatura, pouca que eu encontrei, é, de fato, inclusive alguns, principalmente em sites, alguns sites é, não dão crédito ainda a ela, dizendo que ela era apenas uma técnica de laboratório, né? E, mas outros chamam a atenção para o fato que, sem ela, é, nós, provavelmente, muitos de nós não, não teríamos é, nascido, né? Porque ela, de fato, foi quem conseguiu trazer... É, a produção de penicilina para uma escala mais industrial. Então achei essa história bastante interessante é, porque é mais um caso de uma mulher que não tem o crédito é, pelos seus feitos científicos, né? Trazendo então agora um pouco mais para a atualidade, né? Eu quis de certa forma homenagear é, e trazer ao conhecimento de todos a história da Bonnie Bessler né? Essa é uma microbiologista da atualidade, né? Está nativa, é professora de Princeton University e é conhecida como a mãe do quorum sensing, né? Isso é bastante interessante, né? Ela é uma da, talvez uma das bacteriologistas, microbiologistas mais, assim, famosas, né? Porque o quorum sensing é justamente a fala das bactérias, né? Esse é um sistema que não é exclusivo de bactérias, não é exclusivo de bactérias, né? ocorrem outros seres vivos também, mas é um, um sistema que, permi que permite que, através de moléculas químicas, como nós vemos aqui em vermelho, as bactérias é, interajam entre si e mandem mensagens. Né? Isso pode acontecer de, da me entre a mesma espécie, né? de uma bactéria para outra na mesma espécie, e de uma bactéria para uma outra bactéria de outra espécie, e até. Também entre a bactéria e o seu hospedeiro. Né? Então, a Boni é uma das pessoas que mais se dedica ao estudo dessas bactérias, É aqui eu trouxe, é, inclusive, ela identificou sistemas de Quorum Sensing, e aqui eu trouxe a, o Quorum Sensing é, dirigindo um dos mecanismos, né, um dos fenótipos que ele é responsável, que é a bioluminescência. Né? então as bactérias, quando estão sozinhas, emitem poucas moléculas vermelhas, ou seja, poucos sinais, quando elas crescem, se multiplicam, elas emitem mais, né? liberam mais sinais, os quais são reconhecidos pelas próprias bactérias e alteram a expressão gênica dessas bactérias para a produção de luz, né? de bioluminescência, então essa luz, ela é visível num cultivo, como nós vemos aqui, como nós vimos também Nesse slide anterior, né, nas, nas placas de água, né, então é o mesmo fenômeno. E essa luz, é, essa bioluminescência, ela é usada por diversos animais, principalmente marinhos, né, é, em situações de é, confundimento dos predadores, né, em situações que eles vão é, emitir essa luz para confundir o seu, os seus predadores. Né. Além de bioluminescência, o Quorum Sensing ele é um, um mecanismo de, de, de comunicação celular, né? responsável também por, é, des pelo desenvolvimento de fenótipos como biofilmes, que eu vou falar hoje, e também é, aspectos relacionados à virulência das bactérias, ou seja, aquela, aqueles mecanismos que as bactérias usam para causar doença. Então, eu vou disponibilizar também alguns materiais sobre a Bonnie Bessler. Que acho super interessante de serem lidos, e uma, uma palestra que ela deu, um TED Talk, é, também muito bacana de assistir, né para todas as pessoas, aquelas da área, aqueles que não são da área, é uma, uma, uma fala bastante acessível. Bem, então, falar um pouquinho da minha trajetória, né, como nós temos feito. Na verdade, essa trajetória ela vai embasar todo o restante da palestra, eu vou dando algumas pinceladas com também, é, não só as questões do, de como eu cheguei até aqui, como as questões da atualidade, né? Bem, então, minha vida começou no Rio de Janeiro, sou nascida é, na própria capital, nasci em 79, e acho que, assim, posso dizer que tive uma, uma, uma infância, uma fase de adolescência muito boas, muito privilegiadas, assim, com um ambiente familiar muito bom, é, um ambiente familiar é, animado, amistoso, com acesso à cultura, acesso à boa educação, né? Embora meus pais sejam separados, aqui está minha mãe com meus irmãos, né? Eu, minha irmã, meu irmão e minha mãe na nossa casa no Rio, onde ela mora até hoje, é, onde eu passei os 25 anos primeiros da minha vida, né? Nunca me mudei de casa, tive essa sorte de. Fazer toda a minha vida inicial, vamos dizer assim, numa casa que dá uma, uma segurança também, né? Interessante. Eu sempre penso nisso. E meu pai aqui nessa foto à direita, embaixo, com a atual mulher, que já é mulher dele há muitos anos, a Ana, né? E é, meus pais se separaram quando a gente era bem novo. Nós tínhamos, eu tinha seis anos, mas sempre houve um clima de muita é, muita amizade entre eles, né? Muito respeito. Então isso nunca foi um problema. Muito pelo contrário, nós tivemos uma família muito harmoniosa sempre, né, aqui com os meus irmãos e é, nossa família, né, meus avós aqui. Vou falar um pouco mais deles para vocês. E aqui meu, minha grande paixão, assim, é, além da microbiologia, que são os, os cachorros, assim, eu adoro animais. Então acho que isso também teve muito a ver com as minhas escolhas profissionais, os animais, a natureza tudo isso. Então eu fiz meus estudos num, num, num colégio, em dois colégios privados, né? É, os estudos de, de ensino fundamental, é, de médio e, e científico no GINC. E tive o privilégio também, uma escola do Rio de Janeiro. E tive o privilégio também de estudar línguas, né? Na minha casa sempre foi muito, é, muito é, encorajado, né? Porque meus pais, ambos falam várias línguas, gostam de línguas, moraram um período na Alemanha, minha mãe fala várias línguas, meu pai também. Então, eles sempre nos encorajaram a aprender idiomas, né? E sempre nos disseram que isso poderia fazer uma grande diferença nas nossas vidas, né? E de fato, para mim, fez bastante diferença. Outra coisa que eu gostava muito, era muito boa em esportes, né? tinha bastante altura, então joguei muito vôlei, joguei basquete, embora não fosse muito boa nisso, e fiz muitos anos de flamenco, como a Flora falou. Nem ia comentar isso, mas já que ela comentou da minha fase dançarina, realmente eu tive muitos anos de flamenco, e onde eu fui professora pela primeira vez foi de flamenco. Eu era bem nova, eu tinha 18 anos, mas eu já fazia flamenco há cinco, dança flamenca. E aí, meu professor precisou fazer uma viagem e me deixou com uma turma de crianças. E aí, eu ensinei durante um período curto para as crianças a dança flamenca. Infelizmente, depois, eu fiquei com um problema no joelho, entrei na faculdade e não continuei o flamenco, embora seja também uma, uma grande paixão. Adoro. Bem, minhas maiores inspirações, eu queria dedicar um tempinho para falar sobre essas pessoas, né? Sobre os meus avós é, paternos, né? que tiveram uma influência muito grande na minha profissão. Aqui tem Arno e Ali Odette, são os pais do meu pai, que está aqui nessa figura do meio. É, ambos educadores. Então a minha família é uma família que tem vários professores, né? A começar pelos meus avós. Ambos foram professores a vida inteira. É, minha avó professora de línguas, de inglês, de alemão, de francês. Meu avô é advogado, foi vereador, teve uma carreira política. Mas a principal atuação dele na vida toda foi a de professor é, e fundador de uma escola. Né? Eles viveram a maior parte da vida deles em Santa Catarina, né? ambos são do sul do Brasil, mas dedicaram-se a essa escola, né? o Colégio Consul Carlos Renault, onde eles fundaram o científico e meu avô foi diretor dessa escola por 42 anos. Meu avô era um, um, uma grande pessoa, os dois eram, mas ele realmente me influenciou muito por algumas características, né? a tenacidade, a, a coragem de escrever vários livros. Aqui, meu avô tinha mais de 90 anos e estava lançando ainda um livro. Né? Ele lançou três livros, né? Então é assim, uma pessoa que me inspirava diariamente com a sua forma de ser, alegre, descontraída, mas também muito determinado. Né, determinação essa que passou para o meu pai, né, então meu pai é, também foi uma, sempre uma inspiração fortíssima, porque é uma pessoa extremamente trabalhadora, um médico muito bem sucedido, um expoente na área dele, uma referência na área de cirurgia vascular, e é, no Rio de Janeiro, né, e sempre me, me, me mostrou o quanto a gente precisa trabalhar e se dedicar ao que gosta para ter o que o que almeja, né, para ter sucesso, para conquistar uma posição, nada vem fácil, né? E essa, essa força de trabalho, realmente, eu acho que meu pai sempre foi o meu maior exemplo. É, trabalho duro, trabalho por horas seguidas, trabalho no computador, fazendo palestra de madrugada, escrevendo artigos, escrevendo relatório, essa sempre foi a, a vivência, né? E eu sempre desde pequena frequentei os hospitais, né? Acompanhando meu pai, conhecendo os pacientes então isso certamente também teve uma influência importante na minha carreira, né? Já a minha mãe é, é, sempre foi uma pessoa é, extremamente criativa, alegre, positiva, formada em comunicação visual, é, então uma pessoa que sempre me mostrou que tudo tem dois lados, que tudo funciona, tudo vai dar certo. Acho que essa é essa é a grande o grande aprendizado que minha mãe me passa todos os dias, né? Que a gente precisa ter calma, que tudo vai funcionar e que a gente precisa ter flexibilidade quando tem um problema, ter que pensar em alternativas, né? Que tudo vai dar certo. Então essa é, esses são os principais ensinamentos, eu acho que eu posso resumidamente falar dessas pessoas que tanto é, me influenciaram e me influenciam ainda diariamente, né? Bem. Então, é, em meio a toda essa história, eu tinha uma grande, uma, um, uma, um grande amor pelos animais e escolhi fazer medicina veterinária. É, eu realmente achava que eu seria uma clínica, né? Que eu trabalharia com clínica. É, minha motivação veio muito em função de eu ter vários cachorros. Eu tinha canil, criação de golden retriever lá no Rio. Então, eu realmente achava que esse era o meu mundo, né? e entrei de cabeça, estudei muito para o vestibular na Federal Fluminense, e passei de primeira nesse, nesse vestibular, e foi uma grande alegria cursar a, a Federal, né, eu tinha também muito isso em semente, meu pai também estudou na Federal do Rio, então acho que isso veio dele, né, essa coisa de estudar em faculdade federal, e realmente é, foi fantástica a minha formação, eu tive experiências incríveis na faculdade, comecei a estagiar muito cedo, estagiei com cães, Estagiei com animais silvestres, com grandes animais. Então, tem algumas imagens aqui, algumas fotos no laticínio, na fazenda da escola de medicina veterinária, com os amigos, numa viagem, e no dia da minha formatura. Né? É, mas, assim, bem no início da faculdade, já no terceiro período, eu já tinha feito vários estágios, que eu era bem mexida, no terceiro período, eu já tinha estagiado com aquilo tudo que eu falei. Eu. Ah, acabou que entrou aqui o PDF. Não vai ter animação, mas tudo bem, não tem problema. Tinha feito uma animação aqui. É, eu numa aula de microbiologia veterinária, o professor Walter Lillenbaum, que veio a ser meu orientador, projetou essa imagem de um tecido é, de vacas infectadas com Mycobacterium tuberculosis. Né? E ele projetou aquilo ainda no projetor de slides, né? E aquilo foi assim, nossa, um eu fiquei entusiasmada demais com aquela imagem, eu falei, gente, como assim a bactéria dentro do tecido? Que coisa incrível! Como é que ela tá aí? O que, é que ela faz? E, e essa disciplina realmente foi um divisor de águas para mim. Esse professor foi alguém com quem eu vim trabalhar por nove anos seguidos depois né, dessa experiência. E a partir daí, no meu terceiro período, eu então comecei a trilhar o meu caminho, que não foi nada retilíneo, né? Em relação à transição da medicina veterinária para as ciências, né? Então logo fui bater na porta desse professor, me coloquei à disposição para estagiar, né? E por sorte ele estava precisando de uma estagiária, de uma ele tinha uma bolsa do CNPq. Toda então, em muita sorte que eu fui logo no meu primeiro estágio bolsista do CNPq, num projeto de leptospirose em caprinos, né? Então nosso laboratório de bacteriologia veterinária Fica e ficava né, na época também no Instituto Biomédico da UF, né, que é um prédio de ciências é, Biomédicas que atende as áreas de veterinária, medicina é, biológicas de uma forma geral né, E é, então eu fiquei já na área básica é, desde então, e onde eu fiz eu tive as minhas primeiras experiências no laboratório, né? Então era muito legal. Eu, eu como era a, a primeira estagiária, vamos dizer assim, praticamente do laboratório com um mestrando, é, eu tive muitas oportunidades de me desenvolver nesse laboratório, né? Então fiz muito diagnóstico de leptospirose, brucelose, é, também de bactérias gram positivas, gram negativas. Fui bastante a campo. Então eu tive um, um, um desenvolvimento muito bacana, né? E aqui o primeiro congresso, eu acho que esse foi o primeiro congresso assim que eu saí do Rio de Janeiro, né? Para apresentar trabalho, que foi em 2001 o Congresso Brasileiro de Microbiologia, que era a equipe os estudantes do laboratório. Já então começando a minha a minha orientação pelo professor Walter. Quando eu terminei a graduação, eu tinha certeza que eu queria ser professora, né? Eu já tinha certeza antes, né? Eu acho, eu sempre gostei disso, tinha influência dos meus avós e tal, mas o estágio em bacteriologia me fez ter certeza disso, né? E na época, o professor Walter Lillembaum, ele já tinha feito o doutorado dele na UFRJ, né? no Instituto de Microbiologia, então ele fazia pesquisas na UFRJ, no laboratório de micobactérias, né? orientava uma, uma doutoranda lá. E então, eu fui introduzida nesse mundo, através dele, né, no mundo de um instituto de microbiologia, né, de um instituto de microbiologia, um prédio de microbiologia, coisa que eu, de fato, assim, eu desconhecia completamente, né? e, e aí eu falei para ele, eu quero fazer mestrado em microbiologia, e a, a, a professora lá da UFRJ, era a professora Leila Fonseca, essa que está aqui no meio, na foto, ela falou, nossa, mas você vai conseguir, a prova é muito difícil, você tem que estudar muito. Eu falei, não, eu vou estudar muito. E eu realmente estudei assim, como se fosse um, um segundo vestibular. Eu parei tudo, eu estudei por meses para essa prova, fiquei em nono lugar, consegui bolsa assim, uh, na, na, na raspa do tacho, né? Eu acho que eu fui a nona bolsa, a última bolsa fui eu. Né? A concorrência era do Brasil inteiro, um curso nota 7. Né? então tinha gente do Brasil todo fazendo prova era mais de 40 pessoas fazendo prova ou 50 era uma sala cheia e aí eu entrei no, na microbiologia da UFRJ né que de fato assim foi um, um mundo novo se abrindo para mim é, tinha, tinha quatro departamentos de microbiologia microbiologia médica microbiologia geral microbiologia ambiental imunologia e eu fiquei maravilhada tive aulas assim fantásticas com professores incríveis assim que me, me, me deram toda a formação em microbiologia que eu trago, foi a base da minha formação principal, assim, foi o mestrado em microbiologia, né? Sem falar das amizades maravilhosas que eu fiz também no período do mestrado e do doutorado, né? Então, no mestrado, sobre orientação de Walter e Leila, eu desenvolvi um projeto muito interessante. Eu tinha muita vontade de trabalhar com isolamento bacteriano, de sair do diagnóstico sorológico e ir pra um pouco para investigação é, por isolamento. E estava acontecendo no Rio de Janeiro um surto de uma doença chamada paratuberculose bovina uma doença que provoca diarreia em bovinos e perdas de produção importantes é, nos animais. Então, nós fomos para a Resende na época. É, para estudar em 2001, 2002, por ali, para estudar esses animais. Então, era a nossa equipe da UFRJ e uma outra equipe da, da Universidade Estadual do Norte Fluminense, a UENF, com uma doutoranda e uma mestranda. A doutoranda era Ana Bárbara Freitas, que hoje é professora da, da UENF também. Então, a Ana Bárbara estudava a parte histopatológica, né, anatomopatológica. Então, a gente fazia é, todo o estudo desse animal e é, eu entrei com a parte de isolamento e identificação molecular por PCR. Então, o doutorado foi uma oportunidade incrível de me desenvolver nessas outras é, áreas né, da microbiologia e também começar a trabalhar com a biologia molecular. Né? Então, agora eu já podia gerar minhas próprias imagens né, de, de bacilos álcool ácido resistentes, como nós vemos aqui nessa imagem à direita, abaixo, corados pela metodologia de Zil Nielsen, aquela imagem que tinha me inspirado tanto no início da graduação. Né? Nesse período, eu tive a oportunidade de orientar três alunos de iniciação científica, então já foi muito bacana para <laughs> treinando essas habilidades de orientação. Né? E é, tínhamos no, no laboratório uma pena que eu não consegui achar nenhuma foto do grupo, certamente eu tenho, mas não, não encontrei. Mas esse era o nosso laboratório, né? onde tudo acontecia, tinha uma salinha aqui atrás, onde a gente fazia os cultivos e é, os cultivos de, de micobactérias, né, e a gente tinha um grupo maravilhoso no laboratório, é, a professora Leila sempre deixou todo mundo muito à vontade, e a gente tinha um grupo fantástico de estudantes, e um técnico é, que era nosso líder, que era Marley, é, Marley Gomes, ainda está lá, nativa, que realmente orientava também um pouco a todos, né, então foi um, uma época muito prazerosa de trabalho lá na UFRJ. No doutorado, eu queria muito ter uma experiência no exterior, no exterior do país, né? Eu queria muito expandir a minha formação, né? Ter outras vivências, aprender coisas novas. Eu estava realmente fascinada por virulência bacteriana e também um pouco tinha também uma vontade na época de trabalhar com a parte de, de epidemiologia molecular, né? E aí comecei a buscar oportunidades e tudo, eu entrei no doutorado. Fiquei um tempo entre o mestrado e doutorado pensando na vida. E depois a minha orientadora a Leila me deu um chacoalho, falou: "Paulo, vamos lá. Você tem que fazer doutorado, seu negócio é essa área, vamos criar coragem". Eu falei para ela: ah, "Mas eu quero sair do Brasil". Ela falou: "Não, vamos entrar no doutorado e a gente vai trabalhar para conseguir o que você quer". E aí fui fazendo conexões com professores, conversando com um, com outro, e até que surge uma oportunidade para ir para o Instituto Pasteur, né? Porém, no Instituto Pasteur era para trabalhar com Leptospira, <laughs> algo que eu já tinha trabalhado muito, né, na iniciação, na iniciação científica, mas que eu já estava um pouco, é, vamos dizer assim, sem prática. Mas, assim, ir para o Instituto Pasteur era como um sonho, né, para minha formação. E eu também gostava muito da temática de Leptospira. Não tinha nenhum problema em voltar para ela. Então agarrei essa oportunidade e em poucos meses eu fui, né? Foi realmente a questão de, de, de desenvolver os papéis, né? Preencher a formalidade e eu fui então integrar a equipe do, do Dr. Matheus Picardô, que está nessa imagem aqui acima, né? Eu, Matheus Picardô e Pascal Burri, que foi também como uma coorientadora, né? Acabou que eu fiquei dois anos no laboratório lá do Pasteur, tive a bolsa da Capes, depois tive uma bolsa da Fiocruz com o Pasteur, depois tive uma Bolsa, Pasteur Weisman, e por fim a CAPES me mandou voltar. Olha, você tem que voltar, senão você tem que voltar, senão você vai ter que devolver seus recursos, né? Me deu um ultimato, porque na verdade estava muito legal. Eu tive uma uma vivência fantástica de trabalho lá. Tive um acolhimento muito bom no laboratório com a equipe. Me dei, assim muito bem do ponto de vista de relacionamento. Aqui a gente tem a equipe toda, né? Com pessoas assim que a gente conhecia de artigos, como Gui Barranton, Isabelle saint hon nessa imagem aqui de baixo, é, David Hack é um pesquisador de Los Angeles que foi nos visitar. Então assim, eu estava co trabalhando com os principais nomes é, da, da, da leptospirose, né? Pessoas que tinham escrito diversos livros. Então aquilo para mim estava sendo fantástico e realmente foi uma época muito produtiva é e muito boa, né? Sem falar nas amizades maravilhosas que eu fiz, né? Aqui eu tenho algumas, algumas dessas amizades fantásticas que eu trago até hoje, é, que fazem parte da minha vida até hoje, né? Minha mãe aqui nessa foto no jantar também, numa visita. Bem, então nesse período do, do doutorado é, eu tive assim uma sorte enorme. Né? Mas assim, dizem que a gente nunca tem sorte, a gente está preparado para as coisas. Né? Esse é até um ditado de Luiz Pasteur: né? a sorte sorri para os espíritos bem preparados. Né? Então, eu tive a sorte de chegar no momento em que o laboratório estava começando a, a realizar uma, uma, um, um projeto de identificação de fatores de virulência. E esses fatores de virulência eram identificados através da, da transformação genética, né? uma metodologia que eu não vou colocar aqui muitos detalhes, porque nosso público é muito multidisciplinar, então eu vou tentar ser bem objetiva no que eu estou passando. Então, uma, uma, uma metodologia que altera uh, o genoma dessa bactéria, inserindo um elemento genético que altera genes. né? E esse elemento genético, é justamente, se inseriu numa proteína, num gene né, que codifica por uma proteína. Que nós começamos a estudar em modelos animais. A gente tem aqui a imagem da esquerda, que mostra esses animais infectados na letra A com a bactéria selvagem, na letra B com esse, essa bactéria mutante, que teve a interrupção do gene, e na letra C, quando nós reinserimos um gene selvagem nessa bactéria mutante. Então, esse estudo deu origem à descoberta do primeiro fator de virulência em leptospira. Então, a bactéria que causa a leptospirose, a doença. É bastante conhecida no nosso meio, né? vou até comentar um pouco mais à frente sobre ela, um pouco mais, um doença que causa epidemias no Brasil, em vários lugares do mundo, e nós não conhecíamos ainda o arsenal né, genético de virulência dessa bactéria. E esse foi, de fato, o primeiro trabalho que trouxe luz a esse assunto, e foi justamente o meu trabalho principal de doutorado. O outro eu vou falar já já, que é sobre os biofilmes, é, para falar de uma vez só, sobre os biofilmes, eu vou falar um pouquinho mais à frente. Então, esse trabalho foi premiado, é, foi um trabalho, assim, muito prestigiado, né? Foi premiado no Congresso Internacional e eu recebi a menção honrosa no Prêmio CAPES de Teses, em 2009, na área de Ciências Biológicas 3, por conta da tese, né? Bem, quando eu voltei para o Rio, depois de Paris, que é aquela coisa, né? que é que eu faço agora? É... Para onde eu vou fazer pós-doc e tudo mais? E lá em Paris eu tinha tido contato com as pessoas da Fiocruz de Salvador e tive um convite para vir é, para Salvador fazer um pós-doutorado. Né? Nesse meio tempo eu também estava muito insatisfeita com o Rio no quesito segurança. Né? O Rio passa e passava por um período de muita violência e aquilo me deixava muito incomodada. É, eu, eu tinha que pegar linha vermelha, né? enfim, é, rodovias bastante perigosas, é, vias expressas, né? para ir para o FRJ, o Fundão, e aquilo me deixava muito tensa pensar no meu dia a dia como professora futuramente naquele lugar, né? Eu tinha medo, né? Da violência urbana. E aí eu tive uma conversa com os meus pais, né, E perguntei o que é que eles fariam no meu lugar. E aí eles disseram: acho que você deve ir, você deve ir para Salvador, vai, experimenta. Se não der certo, você volta, né? Sua casa está aqui. E aí, tinha esse convite para vir para o Instituto Gonçalo Muniz, de Salvador, é, para trabalhar com o desenvolvimento de vacinas em leptospirose. Então, a Fiocruz de Salvador, para mim, e pra, na verdade, ela equivale ao Instituto Pasteur brasileiro, né? A gente aqui não tem Instituto Pasteur no Brasil, porque a, a Fiocruz, ela supra esse papel, né? inclusive, ela faz parte de uma rede internacional é, dos Institutos Pasteur. A Fiocruz é integrante dessa rede. Então, aquilo também me, me seduziu, lógico, né? Eu tinha muito interesse em vivenciar é, um instituto de pesquisa no Brasil, né? Já que a minha vivência tinha sido principalmente de, facu de universidade, né? Sem contar que eu amo a Carajé, <laughs> amo cultura baiana, né? afro-baiana, e eu tinha muita curiosidade por tudo isso, né? Gosto da, da história, da cultura, da comida daqui. Isso tudo me encantava, e então... Parecia que era o momento de vir para Salvador. Né? De fato, eu vim para Salvador em junho de 2008, logo depois de defender o doutorado, e tive um período de três anos lá na, na Fiocruz, né? como pesquisadora visitante. Eu comecei como pós-doc, e aí logo teve um edital para pesquisadora visitante. Então, fiquei no Laboratório de Patologia e Biologia Molecular, é, sob a supervisão de Mittermeier, Galvão dos Reis e Albert Kohl. É, foi um período, assim, muito intenso de trabalho, é, de muitas colaborações, né? Nós tínhamos colaborações em vacinas, através do INCT Vacinas, então um projeto belíssimo de desenvolvimento de vacinas em leptospirose, é, com, vacina, com proteínas recombinantes. Consegui trazer o meu biofilme, né? O estudo do biofilme, que eu já vou falar para vocês sobre ele, da França, eu trouxe para cá, então consegui desenvolver na Fiocruz, com alunos e tal. E também tínhamos um projeto de virulência com o Instituto Pasteur da França. Então, foi muito bom também para continuar a colaboração com a equipe do, dos meus orientadores na França, né? Além disso, eu, eu fazia a coordenação do diagnóstico em leptospirose do laboratório. Então, a gente fazia diagnóstico sorológico por mate elisa. E também cultivo, né? É, e participei durante vários anos... Como representante do Instituto Gonçalo Muniz na, na rede internacional do Instituto Pasteur. Por falar francês, eu era enviada nas missões para representar o Instituto Gonçalo Muniz. Então, fiz uma missão na, em Guadalupe, é, no Caribe, uma missão em Montevidéu e uma missão no Canadá. Né? Inclusive, já como professora da UFBA, eu continuei representando é, a Fiocruz, mas depois, de fato, não fazia mais sentido. É, isso, e aí eu não sei nem como, né, claro, eles devem ter outra pessoa, mas para mim foi fantástico participar dessas missões, eu, ah, teve uma em Paris também, agora me lembrei, é, em 2010, então foi fantástico poder participar dessas missões e ter o um contato com a rede, né, que é uma rede mundial, é, onde se falava sobre resolver problemas em, em microbiologia e saúde no mundo inteiro, né. Nesse período, como pesquisadora visitante na Fiocruz, eu me credenciei na pós-graduação em biotecnologia, em saúde, medicina investigativa. Orientei o Matheus Luquezzi, que é esse rapaz aqui na imagem. E também tive dois alu duas alunas de iniciação, uma, inicia uma pibic e uma pibic júnior, né, aqui na foto também. E comecei a lecionar uma disciplina que eu tinha verdadeira paixão, que era sobre patogenicidade bacteriana. Né? É uma disciplina que eu fui convidada pela, prof pela doutora Leila Campos para lecionar. Na pós, e é uma temática que eu desenvolvi com ela, a disciplina e tudo, e depois trouxe também para nossa pós-graduação aqui da UFBA. Bem, é, alguns pontos foram muito importantes para eu me fixar na Bahia, algumas questões, né? A primeira foi conhecer o meu marido, Saulo, em 2009, né? E nós rapidamente fomos morar juntos, então isso foi importante, decisivo, com certeza para ficar na Bahia, né, e é, comecei a fazer, então, concurso ali por 2010, 2011, em 2011 surgiram dois concursos, né, que foi, assim, uma difícil escolha para mim, porque teve o um concurso na UFBA para Biologia Celular e Molecular, no Instituto de Biologia, e eu me inscrevi prontamente, estava tendo pouquíssimo concurso, na verdade é essa, na área, e eu, principalmente para professor, e eu me inscrevi nesse concurso, mas logo em seguida abriu também o concurso para o UFRJ, lá para o Instituto de Microbiologia, na minha casa, né, Onde eu tinha me formado, onde eu tinha feito mestrado e doutorado, onde eu tinha muitos amigos, muitos professores, referência. Abriu um concurso na área de microbiologia médica. E aí eu fiquei assim naquela, naquele dilema, né? Fazer o quê? Estudei feito uma louca para os dois concursos. Aqui tem a foto dos estudos. E só que eu comecei a ficar meio meio assim, falar de brincadeira, mas comecei a ficar meio pirada de estudar para dois temas tão diferentes, porque biologia celular e molecular é uma história, e microbiologia médica é outra história. né? Era muita coisa para estudar, concurso é complicado, a quantidade de pontos, né? E aí eu decidi, faltando uns 15 dias para o concurso da UFBA, parar de estudar microbiologia e só estudar biologia celular e molecular. E pensei, bom se eu passar na UFBA, eu acho que eu não vou fazer o concurso da UFRJ. Porque eu também não estava me sentindo bem preparada para as duas coisas. Eu estava me dedicando mais à UFBA, também porque o meu marido tinha uma carreira, uma, uma, uma atividade profissional, e, e para ele seria bem complicado sair de Salvador. Né? Então, eu acabei me dedicando mais ao concurso da UFBA e passei em primeiro lugar. Então, foi uma grande vitória, porque minha carreira não tinha sido trilhada para a Biologia Celular e Molecular, né, tinha sido trilhada mais para microbiologia, mas eu tinha vivências em biologia molecular, principalmente. Estudei muito para o concurso, né? E aí comecei, então, na UFBA, eu ocupava essa salinha que está na, na foto. E é, os primeiros anos eu realmente me dediquei muito às disciplinas de biologia celular e molecular. Eu tinha que estudar muito para dar as aulas, né? A matemática que eu tive que me, me dedicar para fazer. Um bom trabalho para poder ter um domínio sobre isso, né? E também tentando montar o laboratório, né? O laboratório de pesquisa, porque como eu comecei nessa sala eu não tinha laboratório, né? Então, em 2000, final de 2011, eu já tinha seis, quase seis meses aqui na UFBA é, o Laboratório de Biologia Molecular, o LBM, é, antigo LBM. Ficou sem coordenação, eles fizeram uma mudança de uma reorganização dos professores do LBM, e eu fui convidada então para coordenar esse laboratório e eu prontamente aceitei é, coordenar essa estrutura. Né? É, acabei adiantando uma história, mas deixa então só finalizar. Então, eu vou contar já já como é que essa estrutura se desenvolveu e passou então a ser chamada também de laboratório de bacteriologia e saúde. É, na UFBA, tive a sorte também, é, a honra de ser convidada para fazer parte do Comitê PIBIC, é, coordenado pela professora Joyce Neves. Né? Então, fiquei na liderança do, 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 da, do, da, da área de ciências biológicas por quase dois anos, e de lá para cá, desde 2017, faço parte ainda desse comitê. Né? Nesse período inicial da UFBA, comecei várias colaborações né? na universidade com alguns professores que eu vou comentar aqui. E mantive as colaborações no Gonçalo Muniz. Né? E por não ter uma pós-graduação em microbiologia na UFBA, eu mantinha ainda um laço bastante forte com a, com a Fiocruz, né? inclusive passando a orientar também um mestrado lá na, na biotecnologia da Fiocruz, enquanto eu já era professor aqui. Bom, é... muito importante para a minha história na UFBA foi esse edital da CAPES, né, o pesquisador visitante especial, né, que nós aprovamos em 2012. É, assim, a vida é cheia de surpresas, né. E um belo dia eu estava sentada nessa salinha que eu mostrei para vocês há pouco e recebi um e-mail de um professor que é o professor Hugo Naya, que eu tinha conhecido numa dessas missões da Fiocruz, me perguntando se podia me visitar, porque queria colaborar. Eu achei aquilo incrível, né, uma pessoa da área de bioinformática, um professor já com uma carreira consolidada. E eu recebi o professor e ele disse: Nossa, vamos escrever um projeto. Eu tenho várias ideias para desenvolver com Leptospira e eu estou precisando de uma parceira. E aí, com isso, nós começamos a trabalhar. Ele passou alguns dias no laboratório. Essa é a esposa dele, a Lucia também, Lucia Spangenberg, também bem formada. E nós passamos alguns dias escrevendo esse projeto, né, e conseguimos aprovar. O projeto já foi no meu nome, né? Então foi uma coisa maravilhosa começar a trilhar um caminho independente para aprovação de projetos, não ter que usar, vamos dizer assim, né, é, o nome de nenhum outro professor e tudo, né? Usar, claro que com consentimento, né? Mas muitas vezes a gente faz uso dessa metodologia para conseguir aprovar o projeto, mas esse já consegui fazer no meu nome foi fantástico, né? E a vinda do professor Ugunaya, que é bioinformata no Instituto Pasteur de Monte Montevideo, é, fez com que nós é, oferecêssemos cursos de formação em bioinformática. Né? Então, fizemos vários cursos, mas os dois de extensão, que eu, vou, que eu vou ressaltar aqui, são ferramentas de bioinformática para análise de expressão gênica, em 2012, que tem essa foto aqui. Então, vários professores participaram, alunos, foi uma experiência muito boa e o curso teórico prático em genômica e evolução, que nós fizemos em 2014, já para um grupo maior, e vieram, é, foi ofertado também com mais um professor do Uruguai. Esse projeto, o PVE, ele tinha uma verba muito boa para equipamentos, então possibilitou que eu montasse, equipasse melhor o laboratório, né? Então foi possível comprar vários equipamentos para poder, de fato, começar a trabalhar com leptospira, que é uma bactéria com nível de patogenicidade 2, e né, eu não podia fazer isso de qualquer forma. Além de ter feito treinamento de todo o meu grupo na época em bioinformática, e essas pessoas que foram treinadas foram treinando outras pessoas, e o conhecimento em bioinformática foi, na verdade, se consolidando e aumentando no laboratório. Então, é, em, e, em dezembro de 2011, nós ocupamos o LBM. Né, aqui, a professora Suzana... Cunha Lima dividia a sala comigo. Nós tínhamos vários alunos, né? Ela os dela e os meus. A gente coabitava muito bem, cada uma com a sua linha de pesquisa e o nosso laboratório aqui. Então começou a funcionar em final de 2011. E é, Suzana, depois de um tempo conseguiu um espaço, né, no Ibi um outro laboratório. Então ela se mudou e eu então me senti mais à vontade para propor uma mudança de nome do laboratório em 2013. Que passou a se chamar Laboratório de Bacteriologia e Saúde. Então, aqui a gente tem as equipes, né? a equipe mais atual, né? que foi na defesa de mestrado da Priscila. Aqui o pessoal trabalhando no fluxo laminar, e a equipe mais recente também. No ano passado já somamos 13, hoje em dia nós somos 15. Bem, então vieram colaborações muito bacanas na UFBA. Continuei colaborando com o pessoal do Uruguai, aprovamos um edital no Uruguai para fazer um estudo do transcriptoma do biofilme, então aqui o pessoal do laboratório fazendo extração de RNA é, para fazer o estudo do transcrito, né? E também é, em 2016 fui convidada pelo professor Charbel, é o Hani, para fazer parte do do grande projeto INCT em estudos interdisciplinares e transdisciplinares em ecologia e evolução, né? É, foi também uma surpresa para mim esse convite, porque eu não me sentia muito é, dentro dessa temática, nem de ecologia nem de evolução. Mas o Charb eu teve a visão de enxergar nos biofilmes de Leptospira questões ecológicas e de evolução que poderiam ser exploradas. E de fato nós integramos o proje o, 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 esse projeto que foi aprovado, né, com um subprojeto de parasitas humanos. Né, estudando aspectos ecológicos do biofilme de Leptospira, e temos atualmente dois alunos que nós orientamos juntos, tanto a Thalita quanto o João. É, e faço parte também, atualmente, do comitê gestor do, do INCT. Bem, em 2016, esse ano foi bem emblemático, bem diferente, porque minha filha nasceu, eu queria muito engravidar há bastante tempo, então as coisas foram caminhando e eu decidi engravidar finalmente em 2015 e fui mãe em 2016, né? E de fato assim já era bastante tempo querendo ser mãe, então eu parei o mundo, mundo profissional dei aquela parada e entrei realmente em licença maternidade é... e fiquei os seis meses mais dois meses de férias em licença e curti assim esse período com a minha filha ao máximo e foi fantástico esse, esse, esse essa fase. Essa fase fantástica, maravilhosa, e uma mudança completa de, de visão né? de vida, de profissão, de tudo. Né? Realmente mudou completamente a minha forma de ser e a minha forma de lidar com tudo, né? tanto comigo quanto com as pessoas, e também com a profissão. É... Enquanto eu estava grávida, né? foram incubando vários planos, né? e um dos planos mais importantes, eu acho foi a questão da, da, de nós é, fundarmos o programa de pós-graduação em microbiologia. Na verdade, isso começou em 2014, quando eu coordenei o simpósio de microbiologia, o primeiro Simpósio de microbiologia. e então tivemos uma rede de, de microbiologistas que começou a conversar nesse simpósio. Né? E foi a partir de uma conversa informal, na verdade com o professor Milton Rock do ICS, que nós dois percebemos que não existia um curso de pós-graduação na Bahia com essa temática e que era urgente, na verdade, criar. Né? Então, nós dois, junto com um grupo de professores do ICS, da farmácia, é, da veterinária, da saúde coletiva, elaboramos uma proposta e também alguns professores da Fiocruz para criar essa, esse programa de, de pós-graduação, que foi aprovado em 2016, né, com a primeira turma em novembro. Esse programa de pós-graduação, ele tem uma importância enorme regional, né, é, porque, como eu relatei, na, na Bahia não, não tinha curso de mestrado em microbiologia, não tem curso de doutorado até hoje, né, e a região Nordeste em si, ela carece de curso de pós-graduação, né, que é um retrato da área CAP Ciência biológicas 3, que engloba microbiologia, imuno, imunologia e parasitologia. Então, nós realmente somos, vamos dizer assim, temos uma importância regional e já atualmente estamos começando também a receber pessoas na, do, do Brasil. Então, nós temos atualmente não só alunos da Bahia, como de outros estados da região Nordeste e também de fora da região Nordeste, né, que vem a Salvador para estudar e que encontram nesse, nessa pós-graduação uma oportunidade para fazer os estudos em microbiologia. Tá, então, atualmente, nós somos 19 professores no curso, né, sendo 15 permanentes. Temos, atualmente, 28 alunos e já oito egressos. Né, e eu coordeno a pós-graduação desde a sua fundação. Né, assim que eu retornei de licença maternidade, eu já retornei na coordenação. Já são mais de quatro anos né, com a pandemia, eu já deveria ter entregue o cargo de gestão, mas nós optamos por não fazer essa alteração nesse ano de 2020, provavelmente vai ser no ano que vem. Então, é, os meus primeiros anos de UFBA foram sem atividade de gestão, mas também quando elas vieram, em 2017, elas foram bastante intensas, né? Algo que eu me dedico e gosto muito de fazer. Também, é, em 2017, comecei a ser professora na especialização em microbiologia, na faculdade de farmácia, onde eu leciono a disciplina Interação Hospedeiro-Microorganismo, é, e orientei também. Um TCC de Graciete, veríssimo. Né? Nessa disciplina, eu convidei a professora Priscila Ribeiro, aquela que foi iniciação científica, que terminou o mestrado e que hoje já está no doutorado, é... então foi professora comigo na disciplina. Então, em relação à formação de pessoas, até hoje eu formei, contando é, todas essas etapas, 29 estudantes de iniciação científica. É, e monitores, sendo 23 e 6, e, e 6 monitores. Orientei 10 TCCs na graduação, é, oriento e orientei sete mestrandos, uma doutoranda, dois pós-docs e uma aluna na especialização da, da pós-Lato né? Bom, vou passar uma rápida passada nas pesquisas, porque eu já estou falando, na verdade, há 40 minutos pelos meus cálculos, né? Para não me estender demais, mas queria falar um pouquinho sobre as pesquisas com vocês também. Então, a temática que eu tenho mais é, me dedicado nos últimos... Desde 2006, no doutorado, né? No doutorado foi um pouco dividido entre fator de virulência e biofilme, mas é, depois disso, de 2008 para cá, então já se vão 12 anos, né? É no estudo dos biofilmes, que de fato é um assunto, assim, extremamente fascinante, né? porque os biofilmes são essas comunidades de micro como nós vemos nessa imagem, né, que a gente tem vários tipos de bactérias, né, que são aderidos a uma superfície. Aqui eu trouxe a imagem de um dente, né, a superfície de um dente, para que vocês possam se lembrar do que é um biofilme bastante comum, né, que é, por exemplo, o biofilme é, que forma a placa dentária, né, o, tá, o famoso tártaro, né, que é um biofilme. Então, essa comunidade ela é aderida a uma superfície viva ou inerte. E ela é embebida em uma matriz aquosa de substâncias poliméricas extracelulares, né? essa substância que nós vemos aqui. É, essa ideia de que bactérias é, vivem sozinhas no, no meio ambiente, ela provavelmente é pouco frequente, né? ela, ela não é uma, uma, uma forma de vida que favoreceria a sobrevivência das espécies, porque elas ficam muito suscetíveis a qualquer mudança, a qualquer condição ambiental desfavorável. Então, a tendência, de uma forma geral, é que as bactérias vivam em comunidades, né? Então, elas vão aderir a essa superfície, crescer, se multiplicar, formar microcolônias é, pro, é, protegidas por essa matriz extracelular, né? Que é composta, essa matriz é como se fosse um gel, composto de água, polissacarídeos, proteínas, DNA, RNA, e lipídios, né? Que protege toda essa comunidade bacteriana de fatores estressores. Né? E faz parte dessa dinâmica da formação do biofilme, a, a remoção, né, a, a perda de alguns pedaços desse biofilme, a dispersão desse biofilme, ou o um retorno à vida planctônica para a formação de novos biofilmes ou mudança de nicho. Né? Esses biofilmes são extremamente importantes na natureza, né? eles são. Muito bicos, né? Então, temos biofilmes em, em diversos ambientes naturais, em leitos de rio, cobrindo rochas e etc., como essa imagem aqui mostra, porque justamente o biofilme ele protege os micro contra radiações, contra desidratações, né? desidratação, favorece a, a manutenção de nutrientes nesse, nesse ambiente e favorece a troca de material genético, então dando uma, uma, uma vantagem é, a esses, esses hum, é, micro-organismos. Do ponto de vista de saúde, os biofilmes eles fazem parte da microbiota normal em alguns casos, né? Mas eles também podem é, levar a problemas de saúde, como eu já falei a placa dentária e tem vários outros em que os biofilmes eles têm um, uma importante é, importan uma importância na virulência, como é o caso, por exemplo, de endocardites, é, otites infecções oftalmológicas, infecções de próteses e sondas, enfim, existem muitos impactos dos biofilmes é, no mundo, né? É um assunto muito, muito importante, porque esses impactos são tanto na saúde, no ambiente e também nas indústrias, porque os biofilmes se formam dentro dos, dos, das canalizações industriais, levando a danos, a, a, a problemas na, nas fábricas. Contaminações, a, a diminuição da produtividade por causa da presença do biofilme microbiano. O meu, meu, meu tema de estudo, né, desde o doutorado para cá, ele tem sido a leptospirose. Né? Então, nós descobrimos esse biofilme de leptospira durante o meu doutorado. Né? Essas bactérias, as leptospiras, são essas bactérias bem finas, e espiraladas, né? são espiroquetas, que causam. As, as bactérias patogênicas, as leptospiras patogênicas causam essa doença chamada leptospirose, que é uma doença que pode ter estados graves, né? Como esse da imagem, é, onde esse indivíduo ele tem uma doença chamada síndrome de Vial, né onde ele tem uma icterícia, um problema hepático, uma insuficiência renal e pode ter também hemorragias. 10% das pessoas vem a óbito né, nessa doença, nessa síndrome de Weill. Uh, essa é uma doença associada à, à pobreza, a comunidades em situação de vulnerabilidade social, né? porque justamente o reservatório da bactéria é um rato, rato de esgoto. Né? Então, em locais onde há acúmulo de lixo, presença de ratos, principalmente ratos norvégicos, que é o rato de esgoto, vai haver a excreção da, da bactéria pela urina do rato, então essa bactéria ela sobrevive nos rins do rato, então a contaminação do ambiente, então é uma doença muito relacionada a comunidades vulneráveis, né, pessoas e animais também. Tá? Então aqui um ciclo, né, onde a doença é mantida nos animais que são geralmente carreadores assintomáticos, contaminando o solo e águas através do da urina e homens e outros animais são hospedeiros incidentais e podem ficar doentes, né? É, um pequeno detalhe apenas, que a maioria dos animais, a não ser o homem, fazem um quadro crônico, né, que tem mais relação com a infecção renal crônica e não, não sintomática, e a infecção reprodutiva, né, dos, do, dos órgãos reprodutivos. Bem, então diante disso tudo, nós estávamos no laboratório em 2006 e observamos uma formação diferente... De um halo num tubo, foi um evento totalmente ao um acaso, né? e eu mesma não prestei atenção àquilo. Foi a Pascal Burri, é, que vem aqui nessa publicação junto com, conosco, que me chamou a atenção de que aquilo podia ser um biofilme. E, de fato, essa é uma linha secundária do meu doutorado, que deu origem a toda uma linha de pesquisa de vida. Né? Então, nós descrevemos pela primeira vez esse biofilme aqui formado num tubo, fizemos no doutorado várias técnicas eh, microscópicas, né, de microscopia eh, de campo claro e também eh, microscopia eletrônica. A gente tem varredura, transmissão e criofratura, né, onde vemos esse biofilme como um amaranhado de bactérias coberto por uma substância extracelular que é a sua matriz, né. E quando eu vim para para Fiocruz, eu me interessava muito em estudar os reservatórios eh, animais. Então, através do, do, do trabalho de conclusão de curso e do mestrado de Ana Amélia, Nunes Santos, nós estudamos com a equipe da do Instituto Gonçalo Muniz os padrões de colonização renal em ratos, reservatórios naturais dessa bactéria e também a formação de biofilmes. Encontramos que essa bactéria faz biofilmes nos rins dos ratos. Esse é um manuscrito que ainda está em fase de submissão. É, parte daquele. Período em que eu colaborei com o grupo de bioinformática do Instituto Pasteur do Uruguai, trouxe também uma experiência muito boa de pesquisa, que foi o estudo da genômica, né, que nos ensinou a estudar genômica, e hoje é uma linha importante no meu laboratório, com vários projetos de, de mestrado nessa linha, inclusive alguns só em sílico, ou seja, só de bioinformática. Como eu relatei, ele treinou pessoas no meu laboratório. E também nos trouxe a, a chance de fazer a, esse projeto lindíssimo que foi o transcriptoma, né, onde nós pudemos observar as alterações de expressão gênica de é, Leptospira biflexa é, quando ela formava biofilme. E identificamos redes principais de regulação gênica, como essa aqui na imagem, que, ou seja, apontavam quais são os genes importantes para esse fenótipo. É, ocorrer na bactéria. Então vou ressaltar também algumas atividades principais de extensão. Né? Eu acho que assim talvez a minha principal contribuição na UFBA em extensão são os simpósios de microbiologia. Então isso foi uma, uma algo que eu senti muito falta quando eu cheguei, né? de não ter um momento, um, um local, um fórum de discussão, de apresentação de trabalhos em microbiologia em 2013. Eu comecei a ficar muito inquieta com isso. Em 2014, nós propusemos no laboratório, então sempre foi um, um evento coordenado pelo laboratório, pelo Labax. Né? E ao, ao passar dos anos, nós tivemos a, a colaboração de professores da, do programa de microbiologia né, e tudo. Então, essa foi a primeira edição do simpósio, em 2014. Foi nessa edição que surgiu o embrião do programa de microbiologia. Então, assim, a partir dessa, desse encontro com o professor Milton, que está aqui na foto, nós conversamos. E tivemos essa coragem de ir à frente com esse projeto, né? Depois fizemos em 2015, no PAF1, um evento que já chegou aí a mais de, cento, mais de 120 pessoas. A gente tinha, por dia, então, muito procurado. Sempre junto com, com a Semana de Biologia, né, Nesses anos. Depois, em 2017, nós fizemos é, novamente. Dessa vez, coordenado a professora Tânia Silva. Eu estava de licença maternidade. É, em 2018, também coordenado pela professora Tânia, eu fiquei na vice-coordenação. Fizemos é, no Anfiteatro de biologia e em 2019 eu voltei para a coordenação do evento e nós fizemos é, as inscrições e usamos muito as redes sociais e vimos o poder imenso dessas redes, né? Então nós tínhamos geralmente 120, no máximo 130 pessoas por dia no simpósio. E nesse, nesse evento de 2019 nós tivemos 577 inscritos. Né? Nós acabamos tendo que migrar o simpósio para o Salão Nobre da Reitoria, faltando poucos dias para o evento porque as inscrições não paravam e nós nunca imaginaríamos que teríamos esse número de inscritos. Né? Por sorte tinha lugar e nós pudemos fazer o evento dessa forma durante o Congresso Ufba do ano passado. Então foi um tremendo sucesso nós chegamos a ter quase 300 pessoas no salão da reitoria por dia, e aqui a nossa equipe responsável por esse feito, toda composta por estudantes, né? duas doutoras na coordenação, eu e Natália Carvalho, que está aqui nessa foto, e todos os outros estudantes, doutorado, mestrado, e iniciação científica do laboratório. Também, todo ano nós participamos, da, quase todo ano, né? desde 2015, da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, né, um evento que é coordenado pelo grupo da Física da UFBA e nós fazemos parte com o estudo de biologia e propomos anualmente atividades no laboratório, atividades em sala de aula. que a professora Larissa Vasconcelos, também mestrando no laboratório e professora substituta do Instituto de Biologia, dando aula para os alunos no ano passado. Geralmente são alunos de ensino fundamental ou médio que vêm é, passar uma tarde ou uma manhã conosco no laboratório. Muito gratificante também a experiência da, da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. E esse ano, a semana foi virtual, né? Então, é, num período que eu estava com muita atividade na pós-graduação, e aí eu propus que Talita Gomes, que é mestranda no grupo, é, perguntei e convidei se ela poderia fazer uma apresentação é, ao vivo, né? nosso canal, nós temos no laboratório um canal no YouTube chamado Coronavírus e Covid-19, como ela é médica veterinária, ela, eu a convidei a falar sobre a importância da a questão, na verdade, né, da Covid-19 com os animais de estimação. Então, tivemos um bate-papo é, com Luísa Blanco, que é a estudante de iniciação científica, e a médica veterinária e mestranda em microbiologia, Talita Gomes. Também temos esse canal que tem um vídeo educativo sobre a, o coronavírus. Né? Nós fizemos esse vídeo. É, com o apoio do Agenda Arte e Cultura no início da pandemia. Né? É um vídeo interessante, né? que passa algumas informações básicas, entrevistamos professores, está disponível no nosso canal. E para finalizar, eu sei que eu já falei bastante, eu falo muito, como todo professora, mas eu queria falar assim, um pouco sobre só as questões que mais nos afligem e aquelas que também mais nos alegram. Né? Então, eu acho que os nossos maiores, pelo menos os meus maiores prazeres e felicidades na carreira acadêmica estão relacionados a formar pessoas, né? Porque quando a gente for, forma uma pessoa, a gente sabe que a gente está transformando a vida dela para sempre. Às vezes, a gente está transformando a vida de várias pessoas ao redor, até da família, né? essa é uma carreira que permite fazer amigos, né? Ter uma família científica, ter um, um, um grupo de pessoas que entende completamente o que você fala, o que você sente, né? Nas questões profissionais, né? E também às vezes pessoais, né? Nos permite estudar e aprender sempre, nos, pre... nos permite estar sempre criando, criando ideias, cursos, disciplinas, projetos e o que é fantástico, produzir conhecimento, né? Não consumir conhecimento, mas criar conhecimento, né? A partir dos nossos das nossas perguntas de pesquisa, né? Quais são as maiores aflições, as maiores dificuldades que eu percebo? A autocobrança, né? Nós nos cobramos muito, né? Eu me cobro bastante, Não estou sempre me cobrando se eu estou fazendo bem, se eu estou sendo correta, se eu estou sendo boa professora, boa gestora, boa mãe, boa isso, boa aquilo, isso realmente dá um trabalho. Conciliar a vida pessoal, com a vida profissional é trabalhoso né é trabalhoso exige calma e projeto existe exige, exige é, calma e planejamento se você talvez pudesse falar dessa forma é, nosso país ele imprime dificuldades dificuldades especiais para nós por causa das questões econômicas né então hoje nós temos poucos editais de pesquisa, são extremamente competitivos né então com isso nós não temos dinheiro para publicar em revistas é de maior fator de impacto, então é difícil, às vezes você tem uma boa pesquisa, mas não tem o dinheiro para pagar pela publicação, as publicações são caras, são em dólar, né? E nós também temos dificuldade de manter o laboratório funcionando para fazer pesquisas em alto nível, então isso é um permanente desafio, né? E as, as questões relacionadas à discriminação e preconceito relacionadas a gênero, que eu já comentei aqui anteriormente nessa disciplina, que percebo cada vez mais acentuadas à medida que Vamos galgando posições na universidade, né? principalmente na minha experiência de gestão, foi quando eu percebi isso de forma um pouquinho mais forte, mais acentuada. Mas isso sempre aconteceu é que talvez a gente não se dê a, a, ao tempo e a, a, não, não pare para refletir sobre é, aspectos, coisas que acontecem na nossa vida que têm relação com a discriminação de gênero. É, nas minhas pesquisas, eu encontrei esse trecho de uma entrevista com Gabriela Campadelli, filme da Universidade de Bolonha, em que ela responde quais são as habilidades importantes para um microbiologista. Eu vou ler a resposta porque eu achei assim, muito bom. Então, como para qualquer pesquisador, a habilidade mais importante para um microbiologista é a capacidade de fazer uma boa pergunta. A pergunta precisa abordar um tópico-chave. No cerne de uma questão relevante, aberta e não resolvida. Isso é muito importante. A segunda habilidade tem a ver com método em ciências. Quando olhamos os resultados, devemos ter uma visão imparcial, esquecer a hipótese que motivou o experimento e olhar os dados cara a cara, sem preconceito. A curiosidade é a nossa motivação, motivação e motor. Novas questões e o progresso na ciência frequentemente surgem da compreensão da importância dos dados reais que podem parecer anômalos porque não se ajustam aos resultados esperados. Então, é aquela coisa que, muitas vezes, a pesquisa ela vai te trazer resultados inesperados e, a partir disso, pode ser que você esteja realmente aí, então, lidando com a, a verdade, a realidade. Né? Que é algo que nós estamos sempre buscando, né? Então, aqui, algumas alguns pensamentos né que me vieram à mente de passar né para as mulheres que estão assistindo né e que estão começando a carreira para vocês se prepararem né emocionalmente intelectualmente em todos os aspectos necessários eu acho que a gente deve se preparar para de fato encarar o que se pretende né almejar os sonhos e conquistá-los né ser autêntica ninguém é igual a ninguém, Ninguém tem uma trajetória igual ao outro, né? cada um tem a sua trajetória, a sua história de vida, mas acreditar em você mesma e persistir na sua ideia, né? no seu propósito, porque aí, com certeza, com o trabalho, os resultados serão alcançados. E agradecer é, a todas as pessoas e instituições que participaram da minha trajetória, eu trouxe aqui alguns nomes, tinha muitas outras pessoas para agradecer mas ao laboratório, a todas as pessoas que passaram pelo laboratório, aos estudantes, atualmente somos 15 pessoas no laboratório, ao Instituto de Biologia da UFBA, né, aos colegas colaboradores da UFBA, ao Instituto Gonçalo Muniz e colaboradores, colaboradores do Instituto Pasteur de Montevideo, Paris, da UFRJ e da Federal Fluminense. Também a pós-graduação em microbiologia, ao INCT Entree. A CAPES, ao CNPq, FAPESB e a Agência Nacional de Investigação e Inovação do Uruguai. E terminar a palestra dizendo que o meu maior agradecimento vai para essas duas pessoas, né, que no dia a dia me entendem é... e têm a paciência de conviver comigo, me deixando trabalhar por horas e horas a fio, mesmo que isso custe estar menos presente na vida deles, né. Então, a Catarina, minha filha, hoje tem quatro anos, já está aí. Sendo iniciada no, nas ciências, olhando no microscópio, na, na, no evento que teve aqui no, em Biologia no ano passado, e Saulo, que me acompanha ah, desde 2009 nessa trajetória. Então, é, queria agradecer pela, pela audiência, né, por todos terem me escutado esse tempo todo, e fico à disposição para perguntas. Que linda, que linda trajetória, gente. eu Estou aqui emocionada, Paula, de verdade mesmo. Até respirando. eu até Eu quase chorei, não vou mentir. Eu vi, eu vi. <laughs> não tem, né, como não se emocionar, porque é, é um esforço de vida, né, e, e, as, e quando você vê, assim, quando você reúne todas essas é conquistas e, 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 faz, e faz as lembranças, as memórias de tudo que a gente passou, é, é incrível, não tem como não nos emocionarmos, e lembrar também, né, veja assim como você finalizou agradecendo a todas as pessoas e, e instituições, né, e, e aquelas que estão sempre próximas de vocês, e estamos aqui no chat, né, o chat bombando, né, é, é, dizendo que lindo, você é inspiradora, obrigada por ter sido minha professora, oh. né, e, é, ah, e só, só coisa linda. Né? Eu tive a oportunidade de conhecer uma aluna só que falou assim, nossa, foi uma das melhores aulas que assisti na minha vida. Então, é, né, relatos assim, eu, gente, que coisa linda, né? Eu, vou tra eu preciso trabalhar com esta mulher. E aí começamos, né? Tentamos, mas temos que concluir. É. Mas eu acho que a gente vai conseguir, porque são muitas coisas que nos atropelam, né? Muitas demandas, né? É. É... Nossa, é assim, antes de começar a ler as perguntas, né, é, vejo quando você começou a falar da Mary Hunt, né, é, essa questão do efeito Matilda, incrível como isso é está em, em presente em todas as áreas, né, quando você atribui o trabalho a um homem, né, fei, quando é feito por uma mulher, né, e, e como, como isso acontece em todas as áreas, eu venho, né, quase todas as professoras relatam de, dentro da história na, das diversas áreas que a gente passeou aqui, dentro dessa atividade, coisas semelhantes, né? Mas, vamos, é isso, né? Essa, essa é sua mensagem de força, de, de perseverança, de autoconfiança, né? Eu acho que a gente está vivendo um outro momento, são tantas lutas, e esse que a gente está participando aqui, de discutir mulheres cientistas em movimento, é um deles, né? De mostrar, é, através de nossas trajetórias, o quanto que a gente pode fazer e ao mesmo tempo temos a nossa vida também, é. né? Isso é importante, né? É difícil, mas é importante, tem que ter. Tem que ter esse equilíbrio. Eu até botei uma balancinha lá no último slide. Esqueci de falar da balancinha, mas, gente, tem que ter equilíbrio, viu? Não pode só é. trabalhar, não, senão fica maluco. Falou. Às vezes ela pende mais para um lado, pende mais para um outro, mas a gente sempre tentando, né? É. E olha só que apertando você fala, não sabia que você tinha sido professora de flamenco. Eu fui, olha aí. Eu não ia falar, nem ia lembrar eu disso. Falando, tá vendo? Olha eu quantas coisas a gente deve estar escondida aí nessa vida da Paula, hein? que ela não contou. Oh, alguma... meu Deus, socorro. Mas muito legal, né, a família, como é importante, né, a, a família, a base familiar, é, é assim, muito inspiradora, a, a é. sua família, né, os seus avós, o, o seu pai, a sua mãe, assim, cada um dentro de uma área, um aspecto da sua vida que te motivaram, né, quanto que, que isso é importante, muito lindo. Então, vou começar a ler a primeira pergunta. Obrigada, Flora, é... também só queria falar que eu vi vários comentários aqui, porque eu queria agradecer por todos esses comentários lindos, maravilhosos, e dizer que é isso, é uma via de mão dupla, né? A gente faz pelos alunos, né? É a maior recompensa que a gente tem, são eles, na verdade. Eles estão de prova, quem for meu aluno, assim, do laboratório, quando eu estou revisando um artigo, eu falo assim, ah, eu quero só fazer isso. Isso é o que eu quero fazer. Não que eu não gosto da aula, mas eu adoro escrever artigo e e desenvolver ideias científicas, e também sinto muito essa sensação em sala de aula. Mas assim, eles sabem que eu falo, às vezes, assim, ah, eu queria ficar o dia todo só fazendo isso com vocês. Né? Então, é, é muito bom saber que a gente, que, que, que é mútuo, né? Que a gente realmente é, se alimenta disso mutuamente, né? Dessa sensação boa de educar, de, de trocar. E obrigada pelas colegas também que estão escrevendo mensagens super carinhosas. E tem aí também uma colega de doutorado que também escreveu uma mensagem linda. Silvana, obrigada. Sim, várias aqui, né? E continuo. Está aqui a Suzana, a Blândia também falando, a Suaninha. É. Né? Daqui a pouco vão querer que a gente dance uma sevilhana. Tô sentindo para oh, noite. Vamos, vamos lá. Ah, não, não, não posso. Já faz muitos anos. Não, tipo. Vamos deixar para presencialidade. Vamos deixar para termos mais um novo, um outro projeto aí. Mas é isso, né? E, e esse amor e essa sua, é, essas, hum. essa, esse amor pela sua profissão e vontade de fazer isso transmite para as pessoas, né? Então, quando você diz que os alunos, ah, isso, se eu pudesse só queria ficar fazendo isso. Essa sensação né, que, que passa é. e, e que fazem com que queiram seguir junto com você essa trajetória e que tantos alunos te acompanham e que você pode fazer tantos projetos de extensão bonitos com alunos, com estudantes, né, de iniciação, de mestrado, então você vê que você consegue reunir, conseguiu reunir uma equipe grande, né, um laboratório que tem muitos estudantes, e que acreditam em você no seu trabalho e te admiram, né, e estamos aqui é, lendo todas essas, é, essas mensagens. É. A primeira pergunta é, que foi feita foi da Marina Barbosa, e ela perguntou assim, os animais aquáticos das regiões abissais possuem essas bactérias bioluminescentes no organismo? Sim. Embora eu vou te dizer, Marina, não é minha área, tá? Isso aí eu tenho que estudar na literatura, porque assim, eu não trabalho com esses animais. Nunca trabalhei, mas sim, eles são exatamente os animais que mais têm essas bactérias bioluminescentes aquelas lulas lulas gigantes aquele peixe Ai, gente eu sou péssima, você sabe eu posso falar com tranquilidade que não sou bióloga então tem um peixe que tem uma coisinha uma luzinha aqui na ponta ele é da, eu acho que ele é das áreas abissais aí os biólogos podem me ajudar e ele eu tem aparece o Nemo buscando Nemo não tem um, Nemo né? deve, deve ser ai meu Deus biólogos não quero ofender ninguém hein? me ajudem aí eu hoje sou uma bióloga, microbióloga veterinária, né? Eu sou uma quimera. Então, assim... falar nisso, né? Tantos colegas, quando você mostrou as fotos, eu falei assim, gente, conheço algumas dessas pessoas. Eu estou quase virando uma bióloga também daqui a pouco, né? É. Mas assim, muito mais longe. Na verdade, assim, eu sou veterinária, mas assim, o doutorado e o mestrado em ciências biológicas, né? Então, eu fui me transformando em uma bióloga. Mas assim, me falta toda essa pergunta da Marina. Não, muitas vezes eu não sei. Eu tenho que estudar, mas eu, eu li que sim, que, que isso acontece, sim. Acontece. É, Os organismos aí. Aí Adriana Oliveira Medeiros, ela pergunta: Paula, qual foi a maior dificuldade na criação do PPG Micro de Microbiologia? Hum, hum. tá. Deixa eu pensar. Eu acho que a maior dificuldade foi foi agregar pessoas. Acho que essa, essa foi e continua sendo a maior dificuldade, Dri. Porque o PPG Micro nasceu de uma junção de microbiologistas que estavam pulverizados, né? Então, acho que essa foi a maior dificuldade, né? Uma coisa é, difícil de fazer você pegar, assim, professores da biologia de micro, professor de farmácia, geralmente são da microclínica. Aí você tem microbiologistas na veterinária, Aí você tem microbiologias na saúde coletiva, na Fiocruz. Então a gente teve que realmente. Tinha os prazos da CAPES, né? Que eram apertados. Na época que a gente decidiu criar a proposta, a gente tinha coisa assim, tipo uns dois meses para escrever. Não era muito tempo. E a gente tinha que fazer uma proposta muito embasada. Era uma proposta que ia para a pró-reitoria, ia ser feita junto com a pró-reitoria de pós-graduação, a qual, aliás, eu tenho um profundo agradecimento. É, a, a essa gestão e a gestão anterior da Pró-Reitoria, professor Olival, Thierry, Ronaldo Lopes, Sérgio Ferreira, maravilhosos, sempre nos apoiaram incondicionalmente desde a criação, nos, não continuamos apoiando. É, e aí tinha que ser uma coisa muito bem feita, a gente tinha que enviar isso para a CAPES. Eu me sentia muito inexperiente, muito inexperiente. E aí a, o Milton Rock tinha a experiência de ter sido vice-coordenador. Do PPG Biotech no ICS. Então ele trouxe uma visão de que as coisas não eram tão difíceis para mim. Ele falou: Paula, dá para criar uma pós. Eu falei, Hã? como assim? Isso dá para fazer? Ele falou: dá, vamos pegar a PCN. Eu nem sabia o que era uma PCN, eu fui estudar esse troço todo, e muito importante, não sei se vai se lembrar, mas eu fui conversar com a bland Eu fui procurar a Bland, eu não lembro se foi de reunião de que, de congregação, eu cheguei e sentei do lado dela. Aí eu falei assim, quando terminar a reunião, eu vou falar com essa mulher. Que blande era pró-reitora de extensão, ela era muito, muito chique. E eu era recém ingressa na Ufba, né? E aí eu falei, olha, posso falar com você? Ela assim, super amável. Falei, a gente está querendo criar uma pós-graduação. Como eu faço? O que, que eu faço? Ela falou, oh, você vai procurar Ronaldo Lopes na pró-reitoria. E aí me deu o caminho das pedras. Aí eu marquei uma reunião. E foi assim, graças a esse essa visão inicial que a Blanche me passou, de que era uma PCN, ela conversou comigo e tal, e aí eu consegui ir trilhando, e aí veio a fase de encontrar os professores que tivessem interesse, essa também não foi uma fase fácil, porque a maioria dos professores é, já está numa pós-graduação, ou em duas, ou em três, e muitas vezes eles não têm interesse naquilo, então a gente tinha um grupo duro de pessoas com muito interesse, né, que, que, que já estavam atuando diretamente na microbiologia, que amaram a proposta de primeira, que se empolgaram, que vestiram a camisa, mas a gente tinha que ampliar isso para um núcleo maior de professores para formar um corpo docente. E aí foi aquela coisa de fazer ligação, de explicar, de vender o peixe mesmo, dizer, olha, isso é importante, isso vai ser importante para a sua pesquisa. E aí alguns toparam, outros não. E a gente fez a proposta inicial, a CAPES sugeriu nomes, cortou nomes, enfim, fez lá o que tinha que fazer e finalmente a gente conseguiu a aprovação. Do programa. Exatamente, Parabéns, né? Porque é uma pós-graduação vale. que está aí, né? Muito, é, muito bem conceituada e, e tem, tenho, tenho até um co-orientando nessa pós-graduação, é. o Rodrigo Alex, Rodrigo né? Alex. E, e nossa, muito difícil. Eu sei quanto é, né? Vivendo lá no Instituto de Física, quanto é manter ou quanto é criar uma pós-graduação, né? E você aí conseguiu reunir junto, né? Com, com a equipe. Muito parabéns para você. Obrigada. Só fazer um comentário, Flora, que me, me veio à mente também. É, a UFBA já tinha nos seus corpos docentes, né, da, das diferentes unidades, vários professores egressos de programas de microbiologia de excelência. Então, nós também percebemos isso: que todos os professores que eram egressos da UFRJ, da Unifesp, de Campinas, da UFMG e outras é, universidades do Brasil que têm cursos de pós-graduação em microbiologia. Com conceito CAP 7 ou 6, que é a excelência, eles estavam orientando seus alunos em bio, biologia molecular, biotecnologia, é, imuno, imunologia e outras áreas. Né? Então, eles estavam fora da área de atuação. Né? E essa, esse era o meu sentimento. Eu falei: Poxa, eu entrei na universidade, meu maior sonho, agora eu sou professor adjunto, mas como que eu faço para atuar na minha área? Eu não tinha me dado conta disso, quando eu entrei na universidade que eu tava orientando na biotecnologia lá na Fiocruz, que eu falava assim poxa, mas essa pesquisa que eu quero fazer, isso não é biotecnologia, isso é microbiologia, a gente não tem o nosso curso como é que eu vou fazer? Foi me dando um parafuso, assim, mental, tipo, eu tenho que mudar essa realidade, né? E aí comecei a falar com os professores, na época acho que Suzana é, Cláudia Santana, vamos fazer um simpósio, vamos chacoalhar esse bio, vamos falar de parasito, vamos falar de bactéria e aí acabou vindo a ideia do primeiro simpósio que gestou então a pós-graduação, né? De certa forma foi assim. Mas já tinha uma equipe é, previamente na faculdade de farmácia que já vinha com esse projeto do mestrado. Então eles tinham um projeto, eles já tinham a especialização, né? Eles já tinham muitos professores em microbiologia. Então foi a união dessas pessoas em torno de um projeto comum, né? Bom, já tá, já tinha um terreno fértil ali, né? É. É, mas com gente, ah, é. A Blandy, ela pergunta, Paula, o nascimento da Catarina impactou a sua carreira? Gostaria Sim. que comentasse sobre as suas estratégias para conciliar carreira e maternidade. Ai, eu acho que eu tô sempre fazendo essas estratégias, tô até beber uma água, peraí. <risos> Bebe. <risos> impactou muito, porque assim, a gente começa a pensar diferente, na verdade. O, o, o peso que tinha a carreira passa, para mim, pelo menos passou a ser diferente. A prioridade total, que era a carreira, eu, eu sempre fui meio workaholic, assim, gostava de trabalhar muito. Eu, eu gosto também, ainda gosto. Se deixar, eu fico trabalhando o tempo todo. Eu acho que isso eu trouxe do meu pai, que é um cara muito workaholic, trabalha mil horas por dia, não se cansa de trabalhar, é um trator de trabalho. Então, a gente aprende um pouco com os exemplos. né Então, esse trator não dá para existir mais. É aquela pessoa que trabalha de nove da manhã às onze da noite, até que na pandemia, de vez em quando, está acontecendo. Não vou mentir que a pandemia está sendo um, um período completamente atípico. Mas está acontecendo esse volume de horas de trabalho na pandemia porque é um trabalho entrecortado também, em casa, né? Mas isso era a minha realidade antes, né? Minha mãe falava assim: filha, vai para casa, o que você está fazendo aí na biologia? Já são nove da noite. Seis da tarde você tem que ir para casa, você tem que ter expediente. Eu falava assim, ai, tá, tá, tô indo, tô indo. E eu sempre estava indo, eu nunca chegava, né? Eu tava sempre trabalhando e tal. E isso não existe mais, né? Essa pessoa ficou lá atrás, essa pessoa também ficava muito ansiosa, essa pessoa ficava estressada, essa pessoa ficou doente em 2012, entendeu? Tive um problema relacionado à ansiedade, estresse. Claro, isso não, não fica neutro, isso vai para algum lugar, né? Eu tive assim um distúrbio temporomandibular. Quem foi meu aluno sabe. Eu tive que parar de trabalhar. Fiquei dois meses afastada. Não conseguia falar. ia para falar. Não podia dar aula. Blanche vai lembrar disso aí. Então assim tinha estresse, mais estresse. Eu acho que eu aprendi a lidar mais com o estresse. Eu acho que eu, eu tive um problema de saúde relacionado a estresse em 2012, logo que eu entrei na Ufba, vindo de um pós doc com muita exigência, muita exigência em geral. Na Fiocruz, então eu acho que isso somatizou. Eu tive um problema de saúde, e aí eu comecei já nessa época a ver as coisas um pouco diferente, a relativizar um pouco mais, a tentar aprender que tem que ter limite, né? Tentar imprimir esse ritmo. E eu posterguei muito a gravidez, né? Eu fui engravidar com 36, fui ter a Cátia com 37. Então, assim, a hora que isso veio, eu falei: não, agora é o meu momento de ser mãe, impacte o que impactar. Eu já. Esperei o mestrado, esperei o doutorado, esperei a carreira, esperei o pós-doc, esperei criar PG Micro, agora eu não queria mais esperar mais nada, né? Então, assim, impactou, porque a gente trabalha menos horas, mas os meus alunos falam que eu me tornei uma pessoa bem mais objetiva, eu acho isso também. Tipo, eu conversava mais durante o trabalho, eu chamava mais para tomar café. Hoje eu chegava, né? Antes da pandemia, eu chegava na biologia é trabalho. Trabalho, trabalho. É claro que eu adoro conversar com eles, eu deixo a porta sempre aberta da sala e tal, do escritório, mas eu tive que ser mais eficiente. Então, acho que essa é uma das estratégias que aconteceram naturalmente: essa eficiência é, impactou na produção científica muito, porque eu fiquei quase um ano sem olhar para os papers, assim um monte de paper atrasado do pós eu ignorei solenemente, eu deixei tudo lá na gaveta. Alguns eu tô conseguindo só retomar agora, porque os primeiros anos da criança são anos que a gente tem que se dedicar muito. Eu amamentei três anos, eu gosto de amamentar, gostei muito de amamentar, então eu amamentava. Então, no primeiro ano, eu, inclusive, vinha, ia para casa amamentar, não pegava trabalhos assim, tipo, bancas muito longas para isso não atrapalhar. Eu realmente priorizei mesmo. Uhum. E deixa eu ver o que mais. Uma coisa que eu procuro fazer para manter a sanidade mental é não ficar nervosa com as coisas. Assim. Não sei se chega a ser uma estratégia, mas assim eu procuro ter calma, eu procuro olhar as coisas com certa frieza, com certa calma, observar, analisar e pensar diante de um problema. Não deixar Chegada. isso. Me... A maturidade, né, Paula? É, tá é, eu não acho deixar tá consumir, me invadir me atrapalhar, então assim eu fico com calma eu procuro priorizar as coisas mais importantes. Às vezes a gente deixa de fazer coisas que também são importantes, mas assim eu estou sempre dando prioridade à prioridade. Então acaba que assim a prioridade no trabalho muitas vezes é a pós-graduação, porque o programa depende de mim, eu coordeno, não posso ignorar esse fato, né? Então assim às vezes eu faço tudo da pós-graduação antes de qualquer outra coisa. Aí depois são as aulas, porque você não pode deixar de estudar para uma aula e chegar lá, eu oh, não sei o que eu vou falar para vocês hoje, não dá, não faço isso. E aí depois vem a pesquisa, né? Que é uma das coisas que eu mais tenho prazer, mas ela ficou mais impactada. Né? E uma outra coisa que eu faço é ter tempo de lazer. Eu me dou tempo para ter lazer. Importante, né? Importante. A Maria hum. Silvana diz assim: penso que você está exercitando a otimização do tempo com a chegada da Catarina. Total. É, isso, né? é. em resumo, e, é importante só falar sobre o lazer, que assim uma coisa que eu decidi fazer sempre é tentar ter o fim de semana para ela, né? Tentar ter tempo com ela durante a semana, que dava mais certo na... antes da pandemia, porque eu tinha trabalho em hora certa, ela tinha escola, então eu ficava mais com ela de manhã e de noite, né? De manhã mais cedo e à noite, mas assim, ter fim de semana. Eu procuro não trabalhar no fim de semana e e ficar com a família passear relaxar e deixar também a cabeça esquecer um pouquinho para poder na segunda-feira retomar tudo bem assim acho que é eu isso, tento é. eu tento a gente tenta mas é com a Catarina dá uma força é né? mais, mais fácil fica mais fácil ela fala assim mãe é sábado então hoje não tem reunião né hoje é não, não tem trabalho é, certíssimo <laughs> Aí ela também, a Maria Silva, eu, eu adiantando aqui, né? Já que ela fez esse comentário, ela pergunta: Paula, você consegue fazer alguma atividade física? Não, não, isso não nenhuma. Isso ah. é péssimo. Eu não estou me sentindo bem com isso. Estou me sentindo, o corpo está pedindo atividade física e eu, eu tenho que mexer nisso aí, porque já está realmente me incomodando. Antes da pandemia, eu fazia Pilates, que eu adoro. E aí, como eu acabei, por causa do Flamengo, fazendo umas lesões no joelho, é, aquele sapateado maravilhoso, mas acabou um pouquinho com meu joelho. Aí, desde então, desde 21 anos, assim, eu tenho que fazer fisioterapia, pilates, qualquer coisa nesse jeito. Só que aí veio a pandemia e o pilates foi para o buraco, né? Então, assim, não estou fazendo nada e preciso retomar. Dava até tempo de fazer pilates uma vez ou duas por semana antes. A Karen Souza pergunta, Paula, qual foi o período da sua carreira que considera mais desafiador e como você lidou? Ui, eu acho que talvez tenha dois. Acho que o pós-doc foi muito desafiador, o período de pesquisadora visitante na Fiocruz, porque assim você deixa de ser estudante e passa a ser profissional. Né? e eu fui para uma equipe com um trabalho de excelência. E aí eu tinha uma cobrança forte em cima do meu trabalho, Eu tinha muitas pessoas para gerir, que era uma coisa que eu não estava acostumada. Mas assim, era diagnóstico, eram muitas pessoas no laboratório, problemas relacionados a, a essa equipe, a esse laboratório. Então, foi bastante desafiador nesse período. E trabalhar com vacina, que foi esse período também, com desenvolvimento de vacina, foi muito desafiador. Porque não é fácil. Não é nada fácil. Trabalhar com animais em laboratório. É... E aí, como lidei? Não sei. Acho que eu lidei mal, porque eu acabei ficando doente. Nesse período, acho que eu lidei bem mal. Eu ficava muito estressada, com as dificuldades em geral. E acabei, talvez, não sabendo fazer bem as coisas. E aí, acabei adoecendo. E eu acho que esse foi outro período mais desafiador da minha carreira. Foi quando, em 2012, eu estava com uma dor de cabeça sem explicação. E aí, demorou muito tempo para entender que aquilo ali vinha de bruxismo, apertamento de dente e estresse, né? Basicamente. E aí, depois de vários meses, eu consegui entender que eu tinha um problema de. É, relacionado a. multifatorial, mas relacionado também a distúrbio de mandíbula, de, de ATM. E aí comecei a tratar, e, e aí comecei a, a, como eu falei, a, a encarar as coisas de uma outra forma, de uma forma um pouco mais leve, priorizando a minha saúde. Eu sempre falo para quando algum colega chega assim, muito estressado perto de mim, falo, oh, ó, a gente tem que priorizar a nossa saúde. Se isso está consumindo a sua saúde, tem alguma coisa errada, entendeu? Então, assim, a gente tem que priorizar a saúde, porque a gente não é nada sem a saúde, né? Então aí eu comecei a me cuidar mais. Né, de todas as formas possíveis que eu pude, e ainda faço isso hoje, eu acho que é uma coisa que a gente tem que levar, né? Verdade. E começa pela saúde mental também, né? Total. Paula, é. Então, assim, essa angústia, eu não estou conseguindo fazer atividade física, ela virá, né? No momento que você está tranquila, você consegue colocar na sua rotina, você vê que o corpo já está chamando. Então, se você está é. percebendo isso, é porque você está, de certa forma, equilibrada, né? Percebendo o seu corpo. É. A... É, eu é, então, isso é algo natural. A Susana é, Cunha Lima, ela pergunta: Paula, gostaria que você comentasse sobre a ausência de cursos na área de saúde no Ibio UFBA, uma vez tendo o PPG-1000, micro e alta demanda dos alunos. É, eu acho que é uma falha, né, Susana? A gente sabe dessa falha. Não é tradição no Instituto de Biologia a área de saúde, né? E Acho que é algo que a gente tem que corrigir, né? Eu sempre acho que a gente pode fazer as coisas, né? a gente está aqui para isso, né? É, existem barreiras, a gente sabe dessas barreiras, a gente conhece essas barreiras, né? Muitas vezes são barreiras até pessoais, são barreiras de preconceito, eventualmente, né? com a área de saúde, como se ela não pertencesse à biologia, às ciências biológicas, mas muito pelo contrário, eu acho que, assim, praticamente todos os meus colegas de doutorado, mestrado, a maioria era biólogo, né? A gente tem biólogos, farmacêuticos, veterinários, dentistas, médicos é, na microbiologia e os biólogos são a maioria, né? Então eu achei é um problema meio assim do currículo, né? Que esse currículo não posso falar tanto porque eu não tenho tantos anos de vivência, tenho nove de vivência, mas pelo que eu percebo das discussões ele foi muito embasado em aspectos evolutivos, né, da biologia. É, essa sempre foi a tradição no ibio, mas hoje a demanda é diferente, né? Esse esse, esse currículo ele hoje é outro, né? Existe uma demanda é, governamental por uma formação mais ampla que abarque a, a, não só as áreas de biologia relacionadas à evolução, à ecologia, mas também é, a diversidade, como o IBIO tem bastante, mas também a saúde, a biotecnologia, e a gente, eu e você e tantos outros colegas, têm essa formação no IBIO. Né? Então a gente precisa começar a propor né? acho que a gente tem que propor disciplina optativa, fortalecer porque os alunos realmente eles querem muito. E também acho que os alunos precisam cobrar da gente, dos outros, de todos, né? do colegiado. Os alunos precisam também colocar a voz deles. Né? Eu sempre falo isso para os alunos. Vocês precisam pressionar o colegiado no, no sentido positivo. Dizendo, nós queremos uma disciplina disso. Né? Então, a gente está com a reforma curricular do estudo de biologia. E nessa reforma, eu acho que nós propusemos nove disciplinas de microbiologia. Se não me engano, são nove. Nove optativas das quais eu propus bacteriologia médica temas em bacteriologia é, tópicos especiais em bacteriologia eu botei lá um monte de opções né e, e Pedro Meireles é, propôs é, disciplinas mais voltadas para a área ambiental tem disciplina de genômica microbiana enfim a gente está tentando dar uma chacoalhada já o currículo está em processo de de é, implementação né é. E, e aí quando a gente tiver o currículo novo eu acho que a gente pelo menos já vai ter essas optativas aí para oferecer, mas acho é. que a gente pode fazer ainda mais A Suzana falou, né, exatamente, são barreiras que precisam ser vencidas e a PPG Micro já deu um grande passo nesse sentido é. É. A gente trouxe para dentro do IBI o assunto da microbiologia humana, da microbiologia animal, que assim, era uma espécie de um tabu, né, assim, aqui a gente tinha genética humana aí o um meu laboratório e assim é meio incipiente, então acho que a gente trazer, conseguir trazer a microbiologia para a biologia foi realmente um passo muito importante nesse sentido, para quebrar certas barreiras e, na verdade, diversificar, todos evoluírem juntos, né? Nós somos um corpo docente diverso e isso é importante na formação de ciências biológicas, né? É importante que tenha tudo, né? Que o estudante possa escolher, né? Isso é muito importante. Verdade, e essa, isso que você falou da renovação do currículo, né, do projeto, dos projetos pedagógicos, é iminente, né, porque acho que é. muitos cursos estão passando por isso, e ter pessoas assim com você, que tem esse gás, né, e tem vontade de elementos novos para o instituto, e encontrar também, saber reunir as pessoas que têm a mesma vontade, isso também é uma habilidade importante para dar força, né, e saber ouvir os estudantes também dar é, essa palavra e, e apoio, né, encorajamento para que eles também coloquem a voz né, e se façam ser ouvidos dentro dos colegiados é muito importante essa sua fala como como professora e orientadora a Marina Barbosa ela pergunta assim na verdade essa é uma pergunta que eu gostaria de fazer para todas as professoras k, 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 k. <laughs> como elaborar projetos de divulgação científica em cidades do interior como alcançar essas pessoas efetivamente? Hum, não tem muita experiência, não. Acho difícil fazer isso que você está pedindo, mas eu teria que estudar, pensar. Acho que Blandina deve saber mais, mas ela não sei se vai querer escrever alguma coisa. Eu posso falar da experiência que eu tive não com o que você está pedindo mas uma experiência é, também desafiadora. E eu confesso a você que eu não sei se eu fiz bem essa experiência. Foi quando a pandemia do coronavírus começou, a gente percebeu né, uma dificuldade de conhecimento de uma forma geral na população. As pessoas ficavam desesperadas, é, com razão. Uma pandemia, ninguém viveu isso, né? Nesse momento era tudo novo para todos, né? E aí veio a ideia da gente começar a fazer material de comunicação científica, né? Fazer vídeos e, e um material de linguagem simples, com informação é, de qualidade, que pudesse ser levado principalmente para comunidades carentes. Né? A gente se preocupou muito com a entrada da Covid nas comunidades urbanas carentes. Né? O que, que isso não ia provocar? Né? O dano que isso não ia provocar? E aí eu lembro muito de conversar com o Federico Costa, da Saúde Coletiva, Adriano Sampaio, da, da Comunicação, e falar: gente, a gente precisa fazer um material que chegue nessas pessoas, nas comunidades, para que eles saibam da importância de lavar bem a mão, usar álcool gel. Isso foi mês de março, tá? Estamos falando aí no início da, da epidemia. É, e tomar essas, esses... Não saiam de casa, isolamento social e tal. E aí a gente foi começar a produzir esses vídeos, né? A, a gente, na verdade, fez um vídeo só. E a grande dificuldade foi fazer isso chegar na comunidade, porque assim, a gente até conseguiu produzir o conteúdo, a gente teve o apoio do, do Agenda Arte e Cultura, mas veicular propriamente foi mais complicado. Embora o vídeo tenha muitas visualizações no YouTube, a gente não sabe bem quem visualizou. A gente precisa, precisaria ter tido contato com líderes comunitários que pudessem fazer essa ponte. Eu tinha alguns líderes comunitários no projeto, tinha, na verdade, dois líderes, só que isso é muito pouco. Então, acho que talvez a resposta, se for por essa linha, seria ter pessoas-chave nessas comunidades do interior que pudessem é, levar esse conhecimento, oral ou através da internet, para as pessoas, porque muitas vezes a gente produz um produto, mas a gente não consegue alcançar aquelas pessoas, porque a gente não tem a entrada naquele ambiente. Então, esse foi o grande desafio que a gente teve nesse projeto, e uma das razões pelas quais ele acabou não indo à frente é porque a gente não tinha tempo hábil de produzir um conteúdo de vídeo que já é difícil, no tempo da pandemia, que era rápido para a gente, a gente era um grupo de pesquisa com mil atividades e aula online, nananã, tentando fazer alguma coisa, vamos dizer, para a sociedade que fosse um pouco fora da caixa, e ainda a gente tinha que ter tempo para fazer contato com líderes, e a gente não tinha esses contatos. A gente poderia fazer se a gente parasse, se criasse uma equipe para isso, né? Então, eu acho que esse é... Essa foi a dificuldade que eu tive de alcançar essas pessoas, né? E talvez no interior a gente teria que pensar parecido, talvez. Não sei se tem outros elementos aí. Eu achei excelente ideia, Paula, assim. Eu também fiquei pensando, né? E, e, assim, nós que fazemos parte do INTRI, né? Do INCT Entri. Que, que vemos né, muitos trabalhos da Blandina, do próprio Chávez, do Pedro Rocha, que fazem transdisciplinaridade, que é justamente a construção do conhecimento junto com a comunidade, né? Porque não fazer extensão, eles fazem também, né? A extensão com essas, é, esses representantes das comunidades. Então, às vezes a gente já sai muito com o nosso projeto pronto, e às vezes não é a linguagem ou não é a metodologia que interessa. Aquele Sim. público. Então, por que não criar já um projeto desde do, do, do seu começo com a comunidade? né? O que, que interessa? É um projeto artístico, é um projeto musical? É, qual é a linguagem? É escrito, é, é vídeo? Então, pa, desde passar da, pela linguagem e a, a, a forma como a gente vai, vai colocar, e também o veículo, né? Como é que a gente vai? É, viu alguns projetos. É, no, no, no instituto que eu me doutorei na Espanha, que eles faziam cinemas na praça, né, e levavam, né, é claro que isso demanda dinheiro, demanda, né, então é, trabalhar com essas as pessoas chaves para que a gente consiga não somente a linguagem, mas também é, dinheiro né, é para hmm. poder fazer, porque tudo isso é importante também, é, é algo a se conversar. Marina, se quiser dar sugestões para a gente, Marina, acho que está é, matriculada na disciplina, vamos conversar, né? Quem sabe ela com essa pergunta já não tem também uma, algumas ideias, né? Os estudantes também são muito importantes nesse processo. A, a Blândia, ela está falando, Marina: interior ou cidade depende do perfil do público? Em geral, precisamos informar menos e dialogar mais. Se dialogarmos mais com os nossos interlocutores, conseguiremos passar a mensagem útil para o nosso público. Exatamente, acho que eu fui um pouquinho aí, né? No, no que a Bland está falando. É isso aí, né? Dialogar mais, né? informar menos e dialogar mais. E nesse diálogo a gente vai construir né, esse conhecimento e, e, e chegar mais a esse público. Né? E, e também sermos tocados, porque a gente aprende, né? É bilateral. O diálogo ele não é unilateral. Muito legal, gente. Chegamos ao nosso finzinho aqui da, da, da nossa live com a professora Paula Risto. Foi um prazer imenso estar aqui. É, me emocionei de verdade em muitos momentos, em muitos pontos, assim, é tão bom conhecer, né, a história e a, a trajetória vinculada com a história pessoal, né, muitos comentaram assim, ai, ah, adoro essa parte quando conta, né, a parte pessoal também, <laughs> né, a curiosidade, porque isso mostra a humanidade, né? Não são os, os cientistas não são seres superpoderosos, né, como mais mas assim, existe um, uma demanda, um esforço muito grande, mas somos pessoas com sonhos, né, com atividades pessoais é, e, e desejos. E ao longo dessa trajetória é muito bonito né, como, como ela é construída. Conhecer a sua trajetória hoje, Paula, foi muito linda. Muita gente se emocionou aqui junto com você. E, e eu desejo muitas possibilidades de trabalho, já eu puxando aqui, abraço para minha sardinha, nós vamos modelos, tocar nos é, ah, isso vamos pensar <laughs> em muitas, né, muitas atividades gostosas aí de, de científicas para a gente elaborar. É, hum. Obrigada, Bland, a todos que participaram aqui, e eu deixo as últimas palavras para a nossa convidada especial de hoje. Obrigada, Paula. Obrigada, Flora. Eu que agradeço pelas suas palavras. Foi maravilhosa. A experiência foi fantástica, né? A oportunidade de rever a própria vida é muito interessante, na verdade, né? Então eu acho que esse fim de semana, na verdade, eu passei, eu, eu trabalhei, né? Exceção à regra, preparando a palestra, porque realmente parecia mais simples do que eu pensava. E não é nada simples você concatenar todas as coisas coisas que você fez também passar isso de forma interessante, né, com as as decisões chave para cada momento e na verdade assim foi realmente um presente poder fazer essa aula é, e também está sendo um presente conviver com vocês todas, né? Então acho que essa disciplina ela é muito bonita, ela é muito interessante a gente aprende coisas assim novas para qualquer área. É, todos aprendemos, né, é uma, uma, uma troca muito boa de, de vivências e saberes. Então, só tenho a agradecer a, a, a Blandina e a todas as professoras que estão envolvidas na coordenação da disciplina, e a você por ter propiciado essa, essa discussão tão leve e agradável. Enfim, eu acho que foi maravilhoso. Então, agradeço. Também aos nossos alunos, né, por estarem nos acompanhando na disciplina online, que não é um modelo nada fácil. Então, que nós possamos sair dessa fase vitoriosos, fortalecidos, né? E, enfim, enquanto ela durar, a gente vai estar por aqui. Sem dúvidas, com muito aprendizado. Muito obrigada a todos. Obrigada. Um abraço.